João Vitor Silva já prepara para a volta. Nelson Ventura. Começa mais uma rodada agora. Todo mundo com Todd no bolso. Vamos! Aí a dupla vai descendo, vai na calda do boi, vai Diogo Moraes descendo, vai Capranga, Antônio Paco, Fernando, Luciano, equipe de Caruaru. Equipe pernambucana, vai na calda do boi, vai Diogo Moraes. Vai a 930 descendo, vai leve da carga, Bacai. Valeu, boi. Vai a dupla volta, agora volta, se apresenta, vem Diogo. Diogo Moraes autorizou o trabalho, vai na calda do boi, vai Fernando Santos, volta, Vitor Tanu. Vitor Tanu, quem volta, Diogo Moraes descendo, Paco, Fernando, Luciano, Caruaru, já passou a volta, controlou. Vai pra faixa leve, e da carga, o boi resiste a força dele. Zero. Aí a dupla vai agora, vai pra se apresentar, vai que apresentando o Paco agora, animal, Messi Herrera. Aí a dupla vai agora, vai João Vitor. Aí é Vitor, Vitor Nuque, desce, vai João Vitor, vai João Vitor, tem que passar. Aí é Vitor Nuque, vai descendo, vai na calda do boi, vai com o Cassino, vai que apresentando o Paco agora, agora vai equipe de carqueria. Vai na calda do boi, trabalho perfeito, animal, Messi Herrera. Vai a 1087, vai Vitor Tanu descendo, leva da carga, o boi pesou demais. Zero. Ele que bota a locomotiva, é isso. Aí a dupla autorizou o trabalho, vai na calda do boi, tem que passar o movimento. Deixa o boi passar, tá em julgamento, onde é que aí? Aí a dupla autorizou o trabalho, vai na calda do boi, vai com o Vitor Silva descendo. Vai montado em locomotiva, isso, a 1326 descendo, vai na calda do boi, equipe de pedra. Tranca na mão direita, leva na carga, o boi cai. Zero. Aí é pintado o Bernardo, cabelinho ao seu lado, vem Lelo. Vai pintado o Bernardo, vai ele, o cabelinho girou, vem, não pode tirar, vai ele, vai passar o boi. Aí a dupla se apresenta, vai lá, Hélio, vai lá, Hélio. Aí a dupla autorizou o trabalho, vai na calda do boi, vai pintado o Bernardo descendo, vem Lelo voltando. Vai representando o calçado Pernambuco, o Parque Nossa Senhora do Rosário, tranca na mão canhota, vai pintado, Bernardo. Zero. Aí a dupla vai agora, vai pra se apresentar, vai Lelo, Lelo, vai agora, vai representando o Parque Fernando Luciano. Aí a dupla vai pra se apresentar, vai Vitor, deixa passar o boi. Deixa o boi descer, deixa passar. Aí a dupla vai descendo, vai na calda do boi, vai Lelo descendo, volta, vem Cavão de Abel. Cavão de Abel que volta, Lelo que desce, Parque Fernando Luciano, Caruaru, vai Lelo, tranca na mão canhota, o boi desequilibra e não cai. Zero. David que vem agora para se apresentar, animal Draco Playboy. Aí a dupla se apresenta, vai agora, deixa passar o movimento. Tá de trás do boi, ele fala. Aí a dupla se apresenta, vai agora, deixa ir lá. Mocotó que ele vem. Aí a dupla vai descendo, vai na calda do boi, vai Fabinho ao seu lado. Vai David Luciano descendo, vai na calda do boi, volta vem Ed. Animal Draco Playboy vai representando o Pilar Lagoas. Equipe do Parque Arthur Filho. Vai descendo o David, o boi rompeu, dificultou, percorreu. Ó o boi descendo lá. Ó o boi descendo. Zero. Aí a dupla se apresenta, vem agora pra se apresentar, vamos boi. Aí a dupla autorizou o trabalho, vai na calda do boi, vai Marcelo do Santos descendo, volta, vem Bena. Bena que volta, Marcelo vai descendo, vai na calda do boi, Marcelo aqui, pernambucana, tomada antiga. Vai na calda do boi, tranca na mão direita, vai pra faixa, leve da carga, o boi pesou demais. Zero. Aí a dupla se apresenta, vai agora, vai Bena. Bena de Riacho se apresenta, vai Bena, autorizou o trabalho, vai na calda do boi, volta Eduardo. Eduardo Mago voltando, Bena descendo, vai 2329 descendo. Aí é Bena que desce, tranca na mão direita. Zero. Alô, Nelson Ventura, prepara pra voltar, Ed Bezerra. Ed Bezerra, depois Paulinho Xavier, prepara Eduardo Magro. Já prepara e vão. Aí a dupla autorizou o trabalho, vai na calda do boi, vai Guilherme descendo, vai na calda do boi, animal Riquinho. Vai na calda do boi, trabalho perfeito, Guilherme Lopes aqui pra Alagoana. Vai a 4.108, o boi rompeu, foi-se embora. Zero. Ed Bezerra, vai, Ed Bezerra. Eric Bezerra que vem na pista, se apresenta, tudo certo, agora Parque Fernando Lucena, vem aí. Alô, Alex Juiz. Brejeiro, vai. Autorizou o trabalho, vai controlando, vem lá, vem. Na ponta do protetor, passou falta sensacional, vem com tudo agora, garoto, toca pra frente e vai com você. E é pra fazer valer, segura. Zero. Autorizou. A adrenalina, tudo certo, agora autorizou o garoto, o trabalho vai controlando, vem aí, vem, na ponta do protetor, sensacional, olha a precocidade, o show da boiada, vai com tudo, e é pra fazer valer, segura! Valeu, boi! Valeu, boi! O DDT! Ó, o Nelsinho que se apresenta, Nelsinho. Vamos para Nelsinho. Nelsinho Ventura. Vem, vem. Para fechar a rodada agora, Nelsinho. Trabalho vai controlando agora, garoto. Olha a precocidade. O show da boiada, Nelsinho. Isso. Vem para frente agora para fazer valer, garoto! Zero. Valeu, né? Parabéns. Não. Mais uma, né? Graças a Deus. Parabéns. Doutor, tava com saudade de você, viu? Tempo. Faz tempo que a gente não encontra, né? Mas deu certo agora, graças a Deus. E aí, queria que você falasse agora da adrenalina, da emoção de vir, né, nessa rodada eliminatória. Foi lá, boi pra cá, boi pra lá e tal. Mas hoje foi o dia. E deu certo.
e você está aqui. E vai agora fazer aí seu agradecimento, né, diante dessa festa maravilhosa aqui, campeonato Aposta Ganha, porque não é fácil, viu, enfrentar uma fera dessa aí, Diogão, e tantos outros aqui que passaram, mas graças a Deus deu tudo certo aqui, e você levanta esse título aqui também de campeão. Parabéns, Eduardo. Obrigado, prefeito. Obrigado a todos aqui. Obrigado a meu esteiro. Tem que primeiro agradecer a Deus, evidentemente. Tudo a gente deve a Ele. Mas não posso deixar de falar nesse amigo que a gente tem aqui. Eu e Diogo, né, Diogo? Tá sempre com a gente. Fernando é um amigo, não é um profissional. Queria agradecer a Deus, a minha família que está em casa, meus meninos que estão lá, tudo torcendo, arretado, porque não puderam vir. A boiada dificultou muito, muito difícil. Não foi, Diogo? Mas graças a Deus deu certo. E eu queria agradecer a todos que fazem a organização da corrida, a minha equipe está lá, a Toré, Giovanni, que veio comigo hoje para a corrida ali, está ali torcendo. Presidente Bel, um abraço, estava torcendo por mim. Não foi, Bel? Dessa torcidinha antes de eu entrar, não foi? Um abraço, Bel. Um abraço a todos, ao Grupo RP, a galera da bagaça que estava torcendo. Pedro Meira, um abraço, irmão. Estou torcendo por você, viu? Abraço a todos, velho. Obrigado. Valeu, parabéns, Eduardo. Parabéns aqui. Não sabe que tá bem aqui do esteiro, né? Foi Fernando que esteirou, ele fez só acompanhar, né? Trazer o animal. Fiquei com o cavalo de esteiro aqui. Rapaz, você esteirou logo, pros dois logo. Rapaz, não bota não, rapaz. Bota no lado certo mesmo. Diogão, rapaz, parabéns, cara. Parabéns. Mais uma vitória, mais um título, mais uma pontuação aí que dá você a oportunidade de você crescer. Estamos chegando apenas no final do primeiro semestre, né? Tem muita coisa pela frente ainda e quem sabe, né? A gente não vai chegar nessa grande final do campeonato Aposta Ganha. Parabéns, viu? Parabéns, Diogo. Obrigado, prefeito. Primeiramente, eu queria agradecer a Deus. Ele proporciona coisas inexplicáveis pra gente. Hoje é uma delas. Eu acho que todo aspirante que corre vaquejada, ele tem um sonho de rachar com um amigo, um irmão. A gente vive junto, a família da gente vive junto, os filhos da gente são criados juntos. A gente só sai para vaquejada, só encosta o caminhão um do lado do outro, tá no final de semana todinho. E é uma honra rachar com o Eduardo, parabéns pela vitória dele também. Eu quero agradecer muito a minha família, porque não é fácil, vaquejada é um negócio que dá muita despesa, você só tá aqui se você tiver coragem mesmo, amor, porque é uma luta. A gente deixa às vezes de fazer uma viagem com a família, de comprar um carro melhor, de qualquer outra coisa para estar aqui. Quem gosta, quem sonha, quem luta. Quero agradecer muito, muito, muito a esse cara aqui. Esse cara aqui sempre tá comigo, esse cara aqui sempre me incentivou. Esse cara aqui me chamou para perto dele e disse: Diogo, você tem um animal de boi. Você está evoluindo graças à sua força de vontade. E é isso aí, prefeito. Quero agradecer a todos os meus amigos, a galera da Bragaça, ao Grupo RP, ao Aras Fernando Lucena, que dá muita oportunidade para a gente estar junto. Às vezes a gente não tem como ir no caminhão, ele dá uma carona. A gente é como se fosse família, vizinho de fazenda. Devo muito a eles, a Ronaldo, Robson e Carlinhos. Comecei a correr boi, quero também fazer uma homenagem a ele, a Fábio Moraes. Porque foi ele que me botou aqui nesse lugar. Eu acho que quem é mais antigo sabe quem é ele, sabe a grande equipe que ele já teve. E é isso aí. Não tenho nem explicação, é só agradecer. E eu quero dizer também que uma coincidência muito grande, a gente rachou e amizade. E o X1 agora é com o meu grande amigo, Matheus Nunes. Ele agora está pegado em bomba. Agora a vida dele não vai ser fácil, não. E assim, eu quero agradecer também a plateia, que teve um momento de dificuldade e ela gritou, vibrou, foi muito bonito. Agradecer a cidade de Lajedo. E é isso aí, eu só tenho a agradecer a Deus, só tenho a agradecer a todo mundo que está ao meu redor, a Daniel, a Lenivaldo, a Cacau, nosso motorista, que está lá no caminhão. Tem tanta gente para agradecer que se for ficar aqui a gente passa a noite todinha vai estragar a vaquejada que vai demorar, mas é assim mesmo. Obrigado a todos e é isso aí.